Filmar esse voo solo aí, Daniel. Qual é o nome do aluno mesmo? Voo solo do aluno Guilherme aqui do Aeroclube. Serra Charitango, né? No Papa Romeu Serra Charitango. Tem até uma trilha sonora de fundo, ó.
na base ali, você tira um pouquinho depois ali pra que ele Exatamente, pô. demora pra vir mais, né? É, o pessoal me pedia. É isso aí. E aí, gostou do pouso? Ó, Valeu. vai ter um registro aí, hein? Tem uma filmagem aí, ó. Tem um registro pra depois. Foi bom o pouso dele, ô instrutor? Foi ótimo, cara. Pousão foi o melhor pouso dele, foi o solo agora. Foi o solo. Beleza. Então tá, esse foi o voo solo do Guilherme. Valeu.